Alô, galera do Forrozão do Madeiro. Dia 31 de outubro, Fortaleza Bar apresenta Américo Show. Américo Show, a máquina forrazeira do Brasil. E mais, Fluxo do Piseiro. É muito casal fingindo que se ama e muito solteira. Fazendo aqueles forrozão no Fortaleza Bar, o top do Madeira. Te vejo lá. Evento Fortaleza Bar, o top do Madeira. Vai curtir mais uma, garoto.